Moto Rock 1967. E eu tô com o Adriano, que é do Game Nacional, que é um... Ele faz um pool de jogos, ele patrocina vários jogos, vários desenvolvedores de jogos, e trouxe vários deles pra cá. E daqui a pouco vocês vão estar acompanhando as imagens dos jogos, e vocês vão ver quanto jogo bacana tá pra sair, porque ele tá fomentando esses jogos. Adriano, da onde veio a ideia de fomentar os jogos nacionais? Então, essa ideia surgiu da necessidade que eu via dos desenvolvedores que não tinham dinheiro para financiar marketing, financiar eventos. Os caras estavam criando um jogo, mas não tinham estrutura nenhuma. E isso aí acabou que eu notei que eu poderia ajudar as pessoas e também ganhar um dinheiro. Aí isso foi o meu objetivo: primeiro ajudar, segundo ganhar dinheiro, porque sem dinheiro a gente não vive. É um mercado de 4 bilhões de reais, né, no último ano. É uma fatia muito boa de desenvolvimento. Você espera, a partir dos indies, subir os degraus de criação até chegar em AAA, nos jogos grandes, de grande produção? Sim, a gente hoje está com 12 jogos. São jogos assim que tem muito potencial. A gente tem vontade de criar jogos cada vez melhores. Mas para isso a gente está buscando um investimento. A gente já conseguiu vender um jogo para investidores americanos. Foi muito bacana. Hoje o jogo está sendo melhorado e para ser lançado ao nível global. Mas a gente tem o objetivo de fazer isso com vários jogos. Claro, é muito difícil, que infelizmente o brasileiro não tem a mentalidade de investir em jogos. Eles acreditam que não é um bom investimento. E na verdade é um erro. Porque se você investir em jogos, você tem uma chance de ganhar muito dinheiro. Realmente, se a gente encontrar investidores que entendam isso, vai ser excepcional. Não só nos jogos que nós estamos apoiando, mas em jogos que outros jogos com desenvolvedores que têm potencial para isso. É um mercado que, como a gente já citei, de 4 bilhões. Em um mercado mundial de 100 bilhões. Ou seja, a gente não tem nem 5% da fatia. É uma fatia que cresce, é um mercado em ascendência. Realmente é um mercado bom de investir. Hoje, dentro dos 12 jogos que você tem aqui, quais são os três que você tem assim maior, são as suas meninas dos olhos, aqueles que estão já prontos para cair no mercado? Na verdade, eu trato todos os jogos iguais. Todos os desenvolvedores para mim são como se fosse da minha família. Então não tem diferença, eu não privilegio um ou outro. Claro, a gente tem estratégia comercial. Se a gente vê que um jogo tem uma chance maior de venda, a gente faz algumas estratégias um pouco diferentes. Mas a gente trata todo mundo como se fossem irmãos. Não tem diferença de um vai ter um tratamento diferenciado. Não, a gente não trabalha assim. Certo, mas eu digo assim, estou mudando o foco. Hoje, você tem vários jogos, as suas plataformas hoje quais seriam? Mobile, PC e consoles. Quais seriam os que estão prontos para serem lançados? Então, no caso, a gente está para lançar no próximo mês o John the Zombie. Agora a gente lançou no Android o jogo Adalbert. E assim, a gente está a demo, a gente vai soltar duas demos ainda esse mês, do Evil Light e talvez do Avalon ainda esse mês. Mas depois, a gente até o final do mês, a gente vai lançar na Steam o jogo Dark Elf e Chaos. Então são jogos incríveis, criados por, às vezes, equipes pequenas ou até uma pessoa sozinha. E a gente tem, assim, noção do potencial que esses jogos têm. Claro, o brasileiro, às vezes, infelizmente, não valoriza o que é criado aqui. Mas a gente quer mudar isso, com a ajuda também dos youtubers, dos influenciadores, da mídia, igual você está dando esse espaço para a gente, é muito importante isso, para mostrar para o povo brasileiro o quanto nós produzimos jogos de qualidade, produtos de qualidade que podem ser exportados para outros países. Obrigado, Adriano. Galera, fiquem de olho, coluna Nós Indies, vocês vão ver todos esses jogos que a gente está falando aqui e mais outros jogos futuramente na nossa coluna. Valeu, obrigado, Adriano. Obrigado.